Olá, bem-vindos ao Cinema de hoje mais um capítulo da nova coluna aqui do canal, Meu Filme de Cabeceira. O meu convidado de hoje é Paulo Biscaya Filho. Tudo bom, Marden? Obrigado. E aí, qual é seu filme de cabeceira, Paulo? Não, é, é, é. tem vários. Sim, mas aquele mas especial. Aí é o filme que mudou a minha vida, que me fez cair nessa desgraceira que nós estamos, é, que foi o, o Caçadores Arca Perdida. Perdida. É óbvio que eu sempre gostava de cinema, ia no cinema com meu pai, com a minha família e tal, mas o filme que me fez gostar de cinema foi o Caçadores Arca Perdida mesmo. Eu vi só no cinema, eu vi 20 vezes. Eu lembro de ter visto esse filme aqui em Curitiba no Cine Vitória, no finado Cine Vitória. E também já tinha perdido as contas de quantas vezes já tinha visto. Mas o que é que te mexeu tanto com os Caçadores da Arca Perdida? Então, é um negócio doido. assim. Eu, é, Na época, eu tinha. Primeiro foi uma coisa de. de, de é, o Prazer do Proibido. Porque ele estreou. Eu acho que o Vitória já foi uma reprise. Sim, eu vi do, uma reprise. Do, do Caçadores. Ele estreou em Curitiba no Cine Condor. Eu tinha 12 anos e o filme era, na época, Censura 14. 14. Aí eu queria muito ver o filme, mas o pessoal da portaria do Condor era linha dura, não deixava entrar. Então, quando o filme foi indicado para vários Os Oscars, Oscars, ganhou cinco, uh -huh. é, e hum, no ano seguinte é, o Oscar era em março, era final de março naquela época. No início de março, eles fizeram uma reprise no Cine Bristol. Recém, estava reinaugurando. Que era mais tranquilo. E daí o Cine Bristol Não, ali eu acho que vai ser tranquilo eu furar a censura. Porque eles seguravam mesmo. Quer dizer né? que você não conseguiu vê-lo na época que ele estreou mesmo. Não, na época que, eu, que estreou, eu não vi. Eu fui ver na reprise de Oscar que teve em março de é, 82. 82. E daí eu vi. E daí já me deu um treco, porque eu já gostava de coisa de história, egiptologia, já era uma coisa que eu gostava bastante na escola. E, é, e daí eu fui é, vendo o filme, por isso mas tinha uma outra coisa que estava me pegando, eu não sabia o que, que era. E aí o meu pai me deu, eu tenho até emoldurado, uma VHS é, do making-off do, do Que era uma coisa bem rara naquela hum. época, né? não era todo filme que trazia. Making-off, nem existia o hábito de se fazer making-offs de não, filmes. E na época demorava muito para sair o filme Sim. em home video. Né? Então, é, anos! Exatamente, demorava anos. Aí não tinha o Caçadores é, em VHS. É, só tinha o making-off, o making-off importado. E aquela fita, obviamente, furou, né? De tanto que eu vi. E numa cena especificamente. É, do, do making of, que mostra o Spielberg dirigindo a Karen Allen na sequência do, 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 bar, né? do bar, do torneio de bebida, que é, cinematograficamente falando, brilhante, é um plano sequência bem simples, mas que você não percebe que é um plano sequência. A câmera vai fluidamente entrando exatamente nos pontos que, é, mais focados. Mas que, o que mais me pegou foi o Spielberg dirigindo... Ela, como atriz, ele é dando as intenções, sugerindo movimentos e ali deu um clique. E Estou fazendo esse troço até hoje. <laughs> Essa seria a sua cena favorita do filme? Por conta Eu desse acho, contexto? Por causa da parte afetiva, sim. A minha cena, cena favorita, olha, e olha que Os Caçadores é Perdida, existe... tem muitas cenas é. favoritas, mas a que eu acho assim mais bonita, a que, a que sempre me emociona quando, quando vejo, pela, pela beleza plástica mesmo da cena, é quando ele está conduzindo aquele grupo de, de auxiliares, quando ele descobre onde fica o Poço das Almas que vem aquele pôr de sol, fica... Sim, eu ia sugerir, eu ia dizer que a aquele segunda... Aquele céu amarelado, é laranjado, aquela, aquela transição. E que é uma transição muito interessante... Porque vai E dar você o... vê só o Indiana de penumbra. Exatamente, assim, e a... ele vai tirando a roupa uhum. de árabe e para colocar Não, a E, e os de empregados demais. lá cantando né? é, no, é no dialético. É super bonita essa cena. Não, e é uma cena de transição muito legal que vai de locação na Tunísia, que eles Sim. filmam, Sim. É, Sim. se passa no Egito, mas fizeram na Tunísia, porque o George Lucas já sabia é, como já é que era tinha filmado Star o Wars, Star né? Wars lá. E é, vai da locação na Tunísia Seguramente, como o George Lucas é um mão de vaca Seguramente era mais barato filmar <laughs> é, na Tunísia certeza. do que no Egito é, Com certeza <laughs> e, Mas é, é uma cena bacana porque passa de locação para estúdio Aquela transição serve justamente para ir de locação para estúdio De dia é o deserto da Tunísia é. E de noite é, né, é em nos Londres. estúdios é o de Londres. Londres Mas no, no mesmo <laughs> lugar ali, né? E, e que é muito, e a, a hora que eles abrem, daí tem todas as cobras lá dentro, e ele fala o a frase clássica é snakes, why you have to be é, snakes? snakes. E, e o público <laughs> cai na gargalhada. Porque claro, a gente já sabe, do, já sabe do pavor que tem dele. Pavor de cobra é muito legal. Eu sou um pouco mais velho que você, eu não sei se você passou por essa experiência, mas quando eu era criança, eu via todos os dias no antigo, na antiga TV Tupi, os antigos seriados da década de 30 e 40, que eles exibiam todo final de tarde. Cada dia eram episódios bem curtos, de 8, 10 minutos, e você acompanhava a história inteira ao longo de uma, duas, três semanas. E a história sempre, cada capítulozinho, acabava num momento assim de grande perigo para o herói. E aí no dia seguinte você acompanhava a história, mais ou menos como o seriado do Batman fazia, né? Amanhã, na mesma bate-hora, no mesmo bate eu fiquei viciado em ver esses antigos seriados. E quando eu vi o, o, Os Caçadores da Água Perdida, Indiana Jones, na mesma hora, claro, essa foi a, uma das inspirações mas um eu me senti de novo uma criança vendo aqueles seriados antigos de criança. Eu não sei se você teve essa, essa mesma experiência. Não, porque eu era uma criança tendo contato <laughs> na época com dos caçadores, né? <laughs> tendo contato com aquilo pela primeira vez. É, mas a, a ação não stop que o filme tem, que entra e daí vem a vem tem todas as flechas e depois a bola e ele pula e daí já vem os índios, aí ele foge dos índios, cai no avião, já tem a cobra, cobra. dentro do avião. Aquilo é muito legal, aquilo é extremamente inspirador. O O Vítor Pois, pois nos o fresh, fresh, Fridays. Fridays. They are following us. <laughs> a própria the apresentação. We'll be dead already. already. A própria apresentação do índio é muito bonita, né? Ele vai sendo apresentado aos poucos, né? Ele entra em quadro. E, e isso, é, obviamente, tem uma outra, uma outra referência. O Spielberg sempre quis fazer um filme do James Bond. Bond. Uh -huh. E o James Bond era apresentado desse jeito: de que ele sai da penumbra, ou então de um plano, e daí Por pouco entra ele não em diz... cena para dizer Bond, James Bond. Por pouco ele não diz Jones, Indiana Jones. Com certeza. <laughs> Mas uh, nos três, quatro filmes. Uh -huh. É, tam, ele brinca com essa apresentação: é, de que é, o primeiro o, o Indiana Jones está sempre de costas, aí de repente vem o traidor, tenta. A, atirar, o detalhe do chicote? Ele pega o chicote e tira a arma do traidor, do guia traidor ali. E, e ele entra na luz, luz, né? E aí ele entra na luz. E daí no segundo <laughs> tempo da, da, da perdição aparece ele bem mais James Bond de, de terno branco e, e bem é, formal barba é, feita e, cabelo e penteado, smoking e tal é, deixando mais clara ainda a referência de que o Spielberg queria fazer um James Bond mesmo e daí ele fez seu próprio James Bond que é o Indiana Jones <laughs> e no terceiro ele traz o maior dos Bondes para ser o pai do Indiana Jones exatamente Indiana, né? o Chamou. pai do Indiana Jones é o próprio James Bond Outra coisa muito boa, no, no caso específico de Os Caçadores José Perdido é um filme que você pode ver repetidas vezes, ele não cansa Jamais. nunca. Você tem esse hábito de revisitar esse filme? Ah, desculpe, desculpe eu falei que eu vi no cinema é, 20 vezes, não foi 21. Eu e a Helena a gente viu numa das uh, do clássico no Cinemark, Cinemark, que daí eu fechei 21 vezes. É, então sim. É, só no cinema, né? Só no cinema. Daí eu tenho aquela caixinha também ali em casa. <laughs> é, do Blu-ray com, uhum. com todos os filmes. E, é, e os making offs, inclusive o making off que me fez é, mudar de vida. Então, agradeço a tua presença, Paulo. Coincidentemente, estamos gravando esse programa, ele vai ao ar mais tarde, mas estamos gravando, coincidentemente, no dia 13 de julho, que é o dia do aniversário do Harrison Ford. Uma feliz coincidência. Então, feliz aniversário. 76 Indiana. anos. E anunciaram um atraso na produção do quinto filme. O filme vai ficar para 2021. O Indiana Jones vai ter quase 80 anos. <laughs> vai ser é, como no, na série Jovem Indiana Jones, que aparecia ser... o velho é, Indiana, Indiana Jones também. É, talvez é. eles façam uma brincadeira Todo com isso. Todo cheio sei sei. de cicatrizes Pise, e tal. Tapa-olho. Exatamente. Será que é nesse que ele vai perder o olho? Capaz. Quem sabe. Quem sabe? Vamos esperar para ver. Obrigado, Paulo. Obrigado, Mário. E até o próximo Cinemarden. Né?